Anda. Olá, toda a gente. Bem-vindo em Paris. Vou falar de uma organização que está a pervertir na nossa sociedade. Um grupo que está a destruir famílias inteiras, roubar as pessoas mais frágil. Um cancro capaz de matar para proteger os piores igrejos. Esta vergonha se chama Igreja da Cientologia. A Igreja da Cientologia não é uma religião. Não ajuda as pessoas que necessitamos. A Cientologia é uma seita criminosa. Os anônimos do mundo inteiro estão lutando contra esta Cientologia para a vossa liberdade. Precisamos da sua ajuda, cidadão de Portugal, do Brasil. Junte-nos. Obrigado e adeus.